esquivou-se dos movimentos giratórios da arma do magnata e desferiu-lhe um golpe na testa, com o punho da manga adornado de tachões de prata. Ostrich recuperou os sentidos em pouco tempo. Olhou em volta, na mais completa escuridão, e notou que estava amarrado. Não podia ver Geralt parado ao seu lado, mas deu-se conta de onde se encontrava e soltou um horripilante grito de terror. "Cale-se, senão você vai atraí-la antes do tempo", ordenou-lhe o bruxo. "Seu assassino maldito, onde você está? Desate-me imediatamente, seu desgraçado. Você será enforcado por esse crime, filho de uma cadela." "Cale a boca." Ostrich arfou pesadamente. "Você vai me deixar aqui, assim amarrado, para que ela me devore?" perguntou em voz mais baixa e murmurou um palavrão. "Não", respondeu o bruxo. "Vou soltá-lo, mas não agora." "Seu canalha", sibilou o magnata. "Para distrair a estrige?" Ostrich calou-se, parou de se agitar e ficou deitado. "Bruxo." "Sim." "É verdade que eu quis derrubar Foltest. E não fui o único, mas apenas eu desejava a sua morte. Queria que ele morresse, em sofrimentos mais profundos, que perdesse a razão, que apodrecesse. E sabe por quê?" Geralt permanecia calado. "Porque eu amava a Ada, a irmã do rei, a amante do rei, a puta do rei. Eu estava apaixonado por ela." "Bruxo, você ainda está aí?" "Estou." "Sei o que está pensando, mas não foi assim. Quero que acredite que não lancei mão de feitiço algum. Não tenho conhecimentos no campo da magia negra. Apenas uma vez, tomado de ódio, eu disse." "Bruxo, está ouvindo?" "Sim." "Foi a mãe deles, a rainha. Tenho certeza de que foi ela. Ela não aguentava mais ver a Ada e ele. Não fui eu. Somente uma vez, sabe? Tentei persuadir a Ada. Mas ela..." "Bruxo." "Eu perdi a cabeça e disse." "Bruxo, teria sido eu?" "Agora isso não tem mais importância alguma." "Bruxo, falta pouco para meia-noite?" "Pouco." "Solte-me. Dê-me mais tempo." "Não." Ostrich não ouviu o rangido da lápide se movendo sobre a tumba, mas o bruxo sim. Inclinou-se e cortou com um punhal as cordas que o amarravam. O magnata não perdeu tempo. Levantou-se de um pulo e, cocheando sobre membros enrijecidos, se pôs a fugir. Sua visão se acostumara o suficiente à escuridão para enxergar o caminho que levava do salão principal à saída. A parte do piso que bloqueava a entrada à cripta saltou do chão, caindo com estrondo. Geralt, prudentemente escondido detrás da balaustrada da escadaria, viu a encurvada silhueta da estrige, correndo ágil, rápida e certeiramente atrás do retumbo das botas de Ostrich, sem emitir som algum. Um monstruoso grito frenético rasgou a noite, sacudiu os muros do castelo e parou no ar. Por muito tempo, ora se erguendo, ora caindo vibrante, o bruxo não conseguia calcular a distância. Seu exacerbado sentido de audição o confundia, mas percebeu que a estrige alcançara o alvo muito rápido, rápido até demais. Saiu do esconderijo e plantou-se no centro do salão, junto do acesso à cripta. Desembaraçou-se do manto, agitou os ombros para ajustar corretamente a posição da longa espada com lâmina de prata e vestiu as luvas de esgrima. Dispunha ainda de um pouco de tempo. Sabia que a estrige, embora saciada após o último plenilúnio, não largaria tão cedo o cadáver de Ostrich. Para ela, o coração e o fígado constituíam valiosos alimentos para os longos períodos de letargia. O bruxo aguardava. Calculava que faltavam ainda em torno de 3 horas para o amanhecer. Aguardar o canto do galo apenas o confundiria. Aliás, provavelmente não existiam galos nas redondezas. Ouviu-a. Avançava lentamente, arrastando os pés pelo chão. Depois conseguiu vê-la. A descrição fora correta. A desproporcionalidade grande da cabeça, apoiada num pescoço curto, era circundada por uma emaranhada e retorcida auréola de cabelos vermelhos. Os olhos brilhavam na escuridão como 2 tições. A estrige estava imóvel, com os olhos fixos em Geralt. De repente, abriu a bocarra,
como se quisesse gabar-se das fileiras de alvas presas pontudas, e logo a fechou, com um estrondo, que lembrava o som da tampa de um baú se fechando. Em seguida, saltou do lugar em que estava, sem tomar sequer um impulso, e tentou acertar o bruxo, com as garras ensanguentadas. Geralt pulou para o lado e fez uma pirueta. A estrige roçou nele e também rodopiou e rasgou o ar com as garras. Sem perder o equilíbrio, voltou a atacar imediatamente, mesmo antes de completar o giro, mirando o peito de Geralt. O Riviano saltou para o lado contrário e deu três rodopios em sentidos opostos, confundindo a estrige e desferindo-lhe na cabeça uma pancada com as puas de prata fixadas na parte externa da luva. A estrige lançou um grito terrível, preenchendo o castelo com um eco retumbante. Encolheu-se no chão e começou a uivar, de maneira surda, ameaçadora e furiosa. O bruxo sorriu maliciosamente. Conforme esperara, o primeiro teste fora positivo. A prata revelara-se tão fatal à estrige quanto a maior parte dos monstros trazidos à vida por feiticeiros. Portanto, havia uma chance. A besta era como as outras, o que poderia garantir um desenfeitiçamento, além de fazer com que, como último recurso, a espada de prata lhe salvasse a vida. A estrige não demonstrava pressa em iniciar novo ataque. Aproximava-se devagar, arreganhando as presas e babando horrivelmente. Geralt recuou, andando em semicírculo e colocando os pés com cuidado, um após o outro, ora acelerando, ora desacelerando as passadas, com o que tirava a concentração da estrige e lhe dificultava tomar impulso para um salto. Ao mesmo tempo que se movia, o bruxo ia desenrolando uma fina, comprida e sólida corrente com um peso na ponta. A corrente era de prata. No momento em que a estrige iniciou o salto, a corrente sibilou no ar, contorcendo-se como uma cobra, enroscou-se nos ombros, no pescoço e na cabeça do monstro. A besta desabou por terra, no meio do pulo, soltando um uivo de perfurar os tímpanos. Agitava-se convulsivamente no chão, berrando, desesperada. Não era possível saber se de raiva ou da dilacerante dor provocada pelo odiado metal. Geralt estava satisfeito. Se quisesse, não teria dificuldade em matá-la. No entanto, não desembainhou a espada. Até aquele momento, nada no comportamento da estrige dava motivo para duvidar de que o seu caso fosse incurável. Geralt recuou a uma prudente distância e, sem tirar os olhos do vulto que se agitava no chão, respirou profundamente, concentrando-se. A corrente se rompeu. Os elos de prata voaram por todos os lados como gotas de chuva, tilintando ao caírem no chão. Cego de raiva, o monstro lançou-se ao ataque. Geralt aguardou calmamente e traçou com a mão esquerda erguida o sinal de Arhat. A estrige cambaleou e deu uns passos para trás, como se tivesse sido atingida por um martelo. Mesmo assim, manteve-se de pé, estendeu as garras e arreganhou as presas. Os cabelos se arrepiaram e ficaram se agitando, como se estivessem expostos a uma ventania. Apesar de mover-se lenta e penosamente, avançava. Geralt ficou preocupado. Se de um lado não esperava que esse sinal tão simples pudesse paralisar por completa a besta, de outro, não imaginava que ela pudesse superá-lo com tanta facilidade. Não podia sustentar o sinal por muito tempo. Era exaustivo demais, e o monstro tinha menos de 10 passos para percorrer. Desfez subitamente o sinal e pulou para um lado. A surpreendida estrige não conseguiu interromper o avanço. Perdeu o equilíbrio, caiu, deslizou pelo chão e rolou escadas abaixo, através da entrada da cripta. Seus uivos infernais podiam ser ouvidos do lado de fora. Para ganhar tempo, Geralt correu para as escadas que levavam à galeria. Não estava ainda na metade dos degraus quando a estrige saiu da cripta, arrastando-se como uma enorme aranha negra. O bruxo aguardou até ela começar a subir. Pulou a balaustrada e saltou para o piso. A besta virou-se no degrau e se atirou sobre ele, num salto inimaginável de mais de 10 metros de distância. Já não se deixava mais iludir por suas piruetas. Por duas vezes suas garras arranharam o colete de couro do Riviano, mas outro violento golpe das puas de prata
a fez cambalear. Geralt, sentindo uma crescente onda de raiva, arqueou o corpo para trás e desferiu um violento pontapé no flanco da estrige, derrubando-a no chão. O uivo que ela soltou foi mais alto que todos os anteriores, fazendo parte do reboco do teto desabar. A estrige ergueu-se, tremendo de incontrolável fúria e desejo de sangue. O bruxo a aguardava. Havia desembainhado sua espada e descrevia com ela círculos no ar. Passou a andar em torno da besta, prestando atenção para que os movimentos da espada não estivessem alinhados com o ritmo e o tempo de suas passadas. O monstro não saltou. Aproximou-se lentamente, seguindo com os olhos o brilhante rastro da lâmina de prata. Geralt parou de repente e ergueu a espada. Desconcentrada, a estrige também parou. O bruxo fez um lento semicírculo com a lâmina e deu um passo na direção dela, depois mais um, e então um salto, girando rapidamente a espada sobre a cabeça do monstro. A estrige se agachou e começou a recuar em zigue-zague. Geralt estava novamente próximo, a lâmina da espada cintilando. Nos olhos da besta surgiu um brilho maligno, e por entre suas presas cerradas saiu um som rouco. Continuou a arrastar-se para trás, movida pela concentrada força de raiva, maldade e violência que emanava daquele homem, e a atingia em ondas, infiltrando-se em seu cérebro e em suas entranhas. Apavorada a ponto de sentir uma dor até então desconhecida, soltou um fino grunhido e, dando meia volta, saiu correndo, desorientada, para os labirínticos corredores do castelo. Geralt, sacudido por um violento tremor, ficou sozinho no centro do salão. Como demorou, pensou, até aquela dança à beira do precipício, aquele louco e macabro balé bélico, chegar ao objetivo desejado, permitir-lhe atingir a paridade psíquica com sua oponente, alcançar o mesmo nível de concentração, de força de vontade que transbordava da estrige, daquela força de vontade maligna e doentia da qual ela surgira. O bruxo ficou arrepiado, só de se lembrar do momento em que absorveu em si aquela carga de maldade, para usá-la como um espelho contra o monstro. Jamais se defrontara com tamanha concentração de ódio e loucura assassina, mesmo entre os basiliscos que gozavam da pior fama nesse quesito. Tanto melhor, pensou, ao se dirigir para a entrada da cripta, que mais parecia uma enorme poça negra no piso do salão. Tanto melhor, pois quanto maior a carga negativa que ele absorvera, mais violento fora o golpe sofrido pela estrige. Isso lhe dava mais tempo para agir antes de a besta se recuperar do choque. O bruxo tinha dúvidas se conseguiria fazer mais um esforço como aquele. O efeito dos elixires estava minguando e ainda faltava muito para o amanhecer. Se o monstro chegasse à cripta antes da aurora, todo o esforço teria sido em vão. Desceu as escadas. A cripta era pequena e continha três sarcófagos. O primeiro, logo à entrada, tinha a lápide aberta pela metade. Geralt pegou o terceiro frasco, sorveu seu conteúdo e entrou no sarcófago. Como esperava, era duplo, para mãe e filha. Cerrou a laje somente quando ouviu o urro da estrige vindo de cima. Deitou-se ao lado do mumificado corpo de Ada e riscou o sinal de Irden na parte interna da lápide. Colocou sobre o peito a espada e uma pequena ampulheta com areia fosforescente. Cruzou os braços. Não ouvia mais os horripilantes gritos da besta, retumbando pelo castelo. Aliás, parou de ouvir qualquer coisa, pois o cólquico e a celidônia começaram a fazer efeito. Quando Geralt abriu os olhos, a areia na ampulheta já escorrera quase totalmente para a parte inferior, o que significava que sua letargia durara mais do que o devido. Aguçou os ouvidos e não ouviu som algum. Seus sentidos haviam retornado ao estado normal. Empunhou a espada, murmurou uma fórmula mágica, passou a mão pela parte interna da laje que cobriu o sarcófago e deslocou ligeiramente a lápide. Silêncio. Afastou a tampa um pouco mais, sentou-se, segurando a arma em posição de defesa. Ergueu a cabeça para fora da tumba. A cripta estava mergulhada na escuridão, mas ele sabia que amanhecia. Com uma pederneira, acendeu uma pequena lamparina, que projetou estranhas sombras nas paredes da cripta. Estava vazia.
saiu do sarcófago com dificuldade, o corpo dolorido, trazido de frio e enrijecido. Foi quando a viu, jazendo de costas perto da tumba, nua e desfalecida. Era feia, suja, magrinha, com seios pequenos e pontudos. Seus cabelos cor de cobre chegavam quase à cintura. Geralt colocou a lamparina sobre a lápide. Ajoelhou-se, inclinou-se sobre a criatura. Tinha os lábios pálidos e um grande hematoma numa das maçãs do rosto, provocado por um dos golpes que lhe dera. O bruxo tirou as luvas, colocou a espada de lado e, sem cerimônia, ergueu com o dedo seu lábio superior. Seus dentes eram normais. Ao estender o braço para pegar sua mão enroscada na vasta cabeleireira emaranhada, viu que estava de olhos abertos. Tarde demais. Ela o atingiu no pescoço com as garras afiadas, cortando fundo a carne e fazendo sangue esguichar no rosto. Urrou, desfechando um novo golpe com a outra mão, dessa vez na direção dos olhos. Geralt caiu sobre ela, agarrando seus braços pelos punhos e mantendo-os presos no chão. Ela tentou abocanhá-lo, mas seus dentes já eram muito curtos. O bruxo aplicou-lhe uma cabeçada no rosto e pressionou-o ainda mais contra o piso. Ela não dispunha da mesma força de antes e ficou apenas se debatendo sobre seu peso, gritando e cuspindo sangue que lhe escorria da boca, o sangue dele. O ferimento de Geralt era profundo e o sangue jorrava em profusão. Não havia tempo a perder. Ele praguejou e mordeu-a no pescoço, junto da orelha. Deixou os dentes ali cravados, até o momento em que os uivos desumanos se transformaram num agudo e desesperador grito, seguido de uma onda de soluços, o choro de uma brutalmente agredida garota de 14 anos. Soltou-a, apenas quando ela parou de se agitar. Ergueu-se, tirou uma tina de pano do bolso e apertou-a contra a ferida no pescoço. Tateou o piso até encontrar a espada. Encostou a ponta da lâmina na garganta da jovem desmaiada e lhe examinou a mão. As unhas estavam sujas, quebradas, ensanguentadas, mas normais. Completamente normais. Pela entrada da cripta, começava a se derramar a acinzentada, úmida e grudenta tonalidade do amanhecer. Geralt dirigiu-se à escada, mas cabaleou e teve de sentar-se pesadamente no chão. O sangue encharcara a tira do pano e agora fluía por dentro de sua manga, escorrendo para o chão. O bruxo abriu o gibão e se pôs a rasgar a camisa, transformando o tecido em ataduras, com os quais começou a envolver o pescoço, sabendo que não dispunha de muito tempo e que desmaiaria a qualquer momento. Conseguiu e desmaiou. Do outro lado do lago de Wizen, um galo, enijando as penas na fresca umidade, cantou pela terceira vez. A primeira coisa que viu ao abrir os olhos foi a parede caiada e as vigas do teto do cômodo sobre a casa da guarda. Moveu a cabeça, fazendo uma careta de dor e soltando um gemido. Seu pescoço estava envolto num curativo sólido, feito de modo profissional. Permaneça deitado, feiticeiro, disse Velerade. Fique quietinho. Minha espada. Sim, sim. É óbvio que o mais importante de tudo é a sua enfeitiçada espada de prata. Fique tranquilo. Ela está aqui. Tanto a espada como seus demais pertences. Além de 3.000 ducados. Sim, sim. Não precisa dizer nada. Eu sou um velho caduco e você é um bruxo sábio. Foltest não se cansa de repetir isso nos últimos 2 dias. 2? Pois é. 2. Ela fez um estrago tanto em seu pescoço. Dava para ver tudo o que havia lá dentro. Você perdeu muito sangue. Foi sorte termos corrido para o castelo logo após o terceiro canto do galo. Em Wizen, ninguém conseguiu dormir naquela noite. Nem pode imaginar a barulheira que vocês andaram fazendo por lá. Não cansa, minha tagarelice? E a princesa? A princesa, bem, ela é como sonha ser as princesas. É magra, é meia abobada, chora sem parar e faz xixi na cama. Mas Foltest te disse que isso vai mudar. Espero que não seja para pior. O que você acha, Geralt? O bruxo cerrou os olhos. Bem, já vou indo. Velerade levantou-se. Descanse. Mas antes que eu me vá, diga-me uma coisa. Por que você quis mordê-la até a morte, hein, Geralt? O bruxo dormia.
Geralt. Acordado de sobressalto, o bruxo ergueu a cabeça. O sol estava bem já alto e forçava seus ofuscantes raios dourados através das frestas das venezianas, penetrando no quarto como tentáculos de luz. Geralt protegeu os olhos com a mão, num gesto instintivo e desnecessário do qual nunca conseguia se livrar. Afinal, tudo o que ele tinha a fazer era contrair as pupilas, estreitando-as em fendas verticais. Já é tarde, anunciou Nenek, abrindo as venezianas. Você adormeceu. Iola, suma daqui. Ande. A jovem ergueu-se bruscamente, saltando da cama e pegando a capa jogada no chão. Geralt sentiu no ombro, bem no lugar onde momentos antes repousaram seus lábios, um tênue fio de saliva. Espere, disse hesitante. Iola olhou para ele rapidamente e virou a cabeça. Estava mudado. Não possuía mais nada daquela ondina, daquela luminosa aparição cheirando a camomila que havia sido ao amanhecer. Seus olhos eram azuis e não negros, e tinha sardas no nariz, no colo e nos ombros. As sardas não deixavam de ter um quê de encanto, combinando com a tez e com os cabelos ruivos. Mas ele não as notara antes, ao raiar do dia, quando Iola fora seu sonho. Envergonhado e triste, percebeu que estava ressentido pelo fato dela não ter permanecido em um sonho e que ele jamais se perdoaria por tal ressentimento. Espere, repetiu. Iola, eu gostaria... Não fale com ela, Geralt, interrompeu Nenek. De qualquer modo, ela não lhe responderá. Suma daqui, Iola. Apresse-se, filhinha. Em volta em sua capa, a jovem andou a passos miúdos na direção da porta, pisando o soalho com pés desnudos. Parecia perturbada, constrangida e desastrada. Já não lembrava mais em nada a Yennefer. Nenek, disse o bruxo, pegando sua camisa. Espero que você não esteja zangada. Não vai castigá-la, vai? Não seja tolo, respondeu a sacerdotisa, aproximando-se do leito. Você se esqueceu de onde está? Isto aqui não é um eremitério, nem um convento. É o templo de Militele. E nossa deusa nada proíbe as suas sacerdotisas. Ou melhor, quase nada. Mas você me proibiu de falar com ela. Eu não o proibi. Apenas o alertei para a inutilidade daquilo. Iola não fala. Como? Ela não fala porque fez voto de silêncio. É uma espécie de renúncia, graças à qual... Ah, de que adianta lhe explicar se você não vai entender patavita? Nem mesmo vai tentar entender. Conheço muito bem seu conceito de religiões. Não, não se vista ainda. Quero ver como está a ferida em seu pescoço. Sentou-se na beira da cama e habilmente desfez a grossa bandagem que envolvia o pescoço do bruxo, que fez uma careta de dor. Assim que Geralt voltara a Elander, Neneque desfizera os horríveis pontos de cordel de pedreiro com as quais lhe costuraram o pescoço em Wizen, limparam a ferida e colocaram um curativo adequado. O efeito foi óbvio. Chegara ao templo quase curado e agora estava novamente adoentado e dolorido. No entanto, não protestou. Conhecia a sacerdotisa havia anos e sabia quanto ela era entendida na arte de curar pessoas e quão rica e versátil era sua farmácia. Uma convalescência no tempo de Melitele somente poderia ser benéfica. Nenek apalpou a ferida e começou a praguejar. Geralt já conhecia bem a ladainha que começara logo no primeiro dia e sempre se repetia quando a sacerdotisa via o estrago feito pelas garras da princesa de Wizen. Que horror! Deixar ser ferido dessa maneira por uma simples estrige, músculos, tendões. Faltou pouco para ela rasgar a carótida. Pelo amor de Militele, Geralt, o que está se passando com você? Como permitiu que chegasse tão perto? O que quis fazer com ela? Transar? Geralt não respondeu e sorriu levemente. Não fique sorrindo feito um idiota. Nenek ergueu-se e pegou o pacote de ataduras de cima da cômoda. Apesar de baixa e gorda, movia-se com agilidade. Não vejo graça alguma no que se passou. Está perdendo seus reflexos, Geralt.
Não precisa exagerar. Não estou exagerando. Nene cobriu o ferimento com uma papa verde, cheirando ao eucalipto. Você não deve permitir que o firam. E você não só o permitiu, como também foi ferido gravemente. Mesmo com sua excepcional capacidade de recuperação, apenas daqui a alguns meses seu pescoço recuperará totalmente a mobilidade. Estou avisando. Não tente medir forças com um adversário ágil nesse período. Obrigado pelo aviso. Talvez possa me dar mais um conselho. De que poderei viver durante esse tempo? Juntar um grupo de garotas, arrumar um carro e organizar um bordel itinerante? Nenek deu de ombros, aplicando a bandagem no pescoço do bruxo com movimentos seguros de suas mãos rechonchudas. Quer que eu lhe dê conselhos e me ensine a viver? Por acaso sou sua mãe? Pronto. Acabei o curativo. Pode vestir-se. O café da manhã será servido no refeitório. Apresse-se, senão terá de prepará-lo você mesmo. Não tenho a intenção de manter as meninas na cozinha até o meio-dia. Onde poderei encontrar você depois? No santuário? Não. No santuário, não. Você é sempre bem-vindo aqui, bruxo. Mas não quero vê-lo zanzando pelo santuário. Vá dar uma volta. Eu o encontrarei. Muito bem. Geralt percorreu pela quarta vez a estreita aléia de álamos que ia do portão até o edifício residencial e na direção dos dois blocos que formavam o santuário e o templo principal, aninhados na escapa de um rochedo. Depois de refletir por um momento, desistiu de voltar ao abrigo e encaminhou-se para os jardins e para os prédios administrativos. Diversas sacerdotisas vestidas em cinzentos trajes de trabalho labutavam arduamente, arrancando ervas daninhas das trilhas e alimentando aves nos galinheiros. Eram, em sua maioria, jovens ou quase crianças. Ao passarem por ele, algumas o cumprimentavam, com um gesto da cabeça ou com um sorriso. O bruxo respondia aos cumprimentos, mas sem reconhecê-las. Embora costumasse visitar o templo uma ou duas vezes por ano, jamais encontrou mais do que três ou quatro rostos desconhecidos. As jovens vinham e partiam, para ser profetisas em outros templos, parteiras ou especialistas em doenças femininas e infantis, druidezas itinerantes, preceptoras ou governantas, mas nunca deixavam de chegar novas, vindas de todas as partes, mesmo das regiões mais distantes. O templo de Melitele, em Irlander, era famoso e desfrutava de uma reputação mais do que merecida. O culto da deusa Melitele era um dos mais antigos e, em seu tempo, dos mais difundidos. Seus primórdios datam de épocas imemoráveis, ainda pré-humanas. Quase todas as raças pré-humanas e as primitivas tribos nômades veneravam alguma deusa da colheita e da fertilidade, protetora dos camponeses e dos jardineiros, padroeira do amor e do casamento. A maioria desses cultos concentrou-se e se fundiu no culto de Melitele. O curso do tempo, que fora bastante impiedoso com outros cultos e religiões, isolando-os com eficácia nos raramente visitados templos e santuários perdidos no meio das cidades em constante crescimento, revelou-se misericordioso com Melitele. Não lhe faltavam adeptos nem patrocinadores. Ao tentar explicar a popularidade da deusa, os estudiosos que se debruçavam sobre esse fato costumavam recuar até os pré-cultos da grande matriarca, a mãe essencial, apontando para sua relação com os ciclos da natureza, com o renascimento da vida e com outros fenômenos de nomes grandiloquentes. O trovador Yaske, um amigo de Geralt, que gostava de se passar por especialista em todos os campos possíveis, procurava explicações mais simples. Segundo ele, o culto de Melitele era tipicamente feminino. Afinal de contas, a deusa era padroeira da fertilidade do nascimento, além de protetora das parteiras. E uma mulher que dá à luz tem de gritar. Além dos gritos costumeiros, cujo conteúdo em geral consiste em promessas e juras de nunca mais se entregar a homem algum, a mulher prestes a parir precisa invocar a ajuda de alguma divindade. E Melitele acaba perfeitamente cabendo nesse quesito. E como as mulheres pariam, parem e continuarão parindo, o poeta concluiu sua tese de que a deusa não tinha com que se preocupar quanto à possibilidade de sua popularidade diminuir.
Geralt. Ah, Nenek, estava à sua procura. A minha indagou.